prainha meio podre, assim. Esse aqui não deve ser. Vai pegar algumas doenças nessa praia aí, né? Será que... Acho que mais fácil pegar doença. Bom, aí também é comparar... Doença venérea, né? Comparação, né? Tem 1 bilhão de prédio aqui, assim, em Camboriú. Então, por isso que eu falo que deve ser...